I try carrying the weight of the world, but I only have two hands. Hope I get the chance to travel the world, but I don't have any plans. Wish that I could stay forever this young, not afraid to close my eyes. Life's a game made for everyone, and love is the prize. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself, and I didn't know I was lost. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself, and I didn't know I was lost. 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 I didn't know. TVP na Balada, mais uma vez, estamos aqui na Festa Pan e hoje a festa do Brameiro. E você não pode, com certeza, perder um momento dessa festa. Todas as entrevistas, tudo que acontece, tudo que vai rolar nessa noite, você vai curtir aqui na TVP Pitangueiras, a Festa Pan. Tá bombando, só está começando. É isso aí, TVP na Balada. Continuamos aqui com as entrevistas. Estou ao lado do Léo. Léo, tudo bem? Tudo bem. Léo Almeida, né? Léo, fala pra gente, tem um projeto seu que tá chegando aí. É o Tô na Moda. É um projeto que eu lancei junto com parceria com vocês. Nós vamos falar pra cidade e ajudar elas a se vestirem e ajudar o comércio da cidade também. Então, cada semana eu vou convidar uma loja pra estar participando com a gente. Eu vou estar comentando sobre os looks, sobre as roupas que elas têm na loja, para as pessoas adquirirem os produtos dela e saber se vestir adequadamente com o seu corpo, com essa preocupação de pele e tudo mais. Aí vou dar assessorias de estilo, falando o que fica certo para cada tipo de pele, para cada tipo de corpo. Isso é bom para a cidade, para as pessoas estarem mais bem vestidas. Acho que essa questão de moda vai muito da alma da pessoa, tem que estar dentro da pessoa. Então não adianta nada você estar com uma roupa bonita e você estar mal. Entendeu? Exatamente. Então as roupas têm que ser proporcional com o seu ambiente, onde você vai estar, o que você quer passar para as pessoas. E a roupa, querendo o estilo da pessoa, é marcante, marca muito. Entendeu? O estilo da pessoa te leva a fazer várias coisas com o seu estilo. Abre várias portas e também fechar. Fecha muita porta, estilo. Ou abre ou fecha. Então tem gente que tem mulheres que gostam de ser mais sexy, acaba sendo vulgares. Entendeu? E as pitangueiras tem lojas que ajudam isso, a melhorar isso das pessoas, a não deixar elas vulgares. É só ter o bom senso e saber o que fica bem para elas. Então nosso programa vai estar isso, vai estar ensinando as pessoas a se vestir, a saber como que... a conhecer o corpo dela através das roupas da nossa cidade de Pitangueiras. E por que o nome? O que sugeriu esse nome aí que surgiu? Qual é a ideia do nome? O nome, acho que todo mundo quer estar na moda. Até mesmo quem não tem conhecimento por moda, quer estar na moda. Então o nome, acho que esse nome é um nome que pega fácil. Moda é uma coisa que todo mundo tem consciência e sabe o que é a moda. Não, as pessoas não podem saber tão profundamente como pessoas que estudam moda e que estão por dentro de moda. Mas
essa Pokémon. Então procurei estar esse nome, está na moda, para as pessoas terem consciência de que elas podem estar na moda, mesmo não sendo um fashionista, um tiguel, um it-boy, entendeu? Então o nome é isso, para levar elas a aflorar o estilo delas, a ter consciência do que é o estilo delas. Então o nome é um nome pegável, um nome bom, que vai dar tudo certo. Com certeza, você já tem alguns parceiros aí, pessoal que vai estar chegando. Sim, junto com você, né? Sim, já tenho parceiros, já estou conversando com o pessoal do comércio de Pitangueiras. Aqui de semana que vem já nós estamos com um programa no ar aí para as pessoas aproveitarem as dicas do final de ano. Legal, galera da TV Pitangueiras aí, mais uma novidade, Léo Almeida, e qual é o nome do programa? O programa chama Tá Na Moda. Tá Na Moda. Ô, Léo, obrigado pela sua presença. Obrigado. Vai curtir a festa. Vamos falar um pouquinho da festa, Brameiro, o que você tá achando aí? Então, é aquilo que eu falei sempre pra vocês. A PAN tá renovando o estilo de festa em Pitangueiras. Você vê que hoje tá, tem gente de todos os tipos, de todas as classes sociais, todo região, lugar, né? Só, em toda a região. Isso que é legal, trazer várias pessoas num ambiente só. E acabar de generalizar essa questão de funk, que as pessoas às vezes têm um certo preconceito. Então aqui tá renovando a balada e tem pessoas bonitas, pessoas agradáveis, o ambiente tá super decorado, a questão tá bem produtiva, a festa tá ótimo. Quem quer contratar o Léo Almeida aí para falar de moda, saber um pouquinho melhor sobre moda, qual é o telefone de contato? O telefone é 9293-4619 ou me procurar nas redes sociais, que é Léo Almeida. Tem Instagram, tem Facebook, é só trocar meu contato, WhatsApp também, que a gente tá lá pra dar o que vier e ajudar as pessoas em tudo os possíveis. Legal, em breve na TV Pitangueiras, escuta, tá na moda. Tá na moda. TVP na balada. TVP na balada e continuamos com as nossas entrevistas hoje aqui na Festa Pan, Noite do Braneiro. Estou lá da Bonise Borges, essa gata que é DJ e veio dar o show aqui em Pitangueiras hoje. Tudo bem, Bonise? Tudo bom. O que você espera da festa? O que o povo pode esperar de você hoje? Bom, mais uma vez aqui em Pitangueiras, preparei um set especial pra galera. Tô curtindo a festa. Espero que a galera goste. Legal, e fala um pouquinho sobre o seu trabalho, quanto tempo você já é DJ e tal? Bom, na verdade eu toco faz 6 anos. É, inclusive, minha cidade de origem mesmo era Viradouro, que é aqui do lado. Hoje moro em Ribeirão Preto. Já toco há 6 anos, já várias vezes aqui em Pitangueiras. Viajo bastante, semana passada estava em Manaus. Brasil inteiro. Telefone de contato, pessoal quer contratar você aí. Pessoal quiser seguir, Facebook, Instagram, DJ Monize. Telefone é 16 98185-5604. Beleza, olha, daqui a pouquinho o bicho vai pegar lá do outro lado, são dois ambientes, né? Monize, você é da onde agora? Tá em Ribeirão Preto? Ribeirão Preto. Tá certo. Ó, TVP, fica feliz com a sua presença e boa apresentação pra você. Obrigada. TVP na balada, mais uma entrevista. Bem-vindos à TV Pitangueiras, estou lá na Ieda, tá curtindo a festa aqui na Festa Pan, a noite do Blameiro. E aí, tá gostando da festa? Muito bom, open bar, tá de parabéns. É, open bar é tudo, né? Fala pra gente, quem é o nome das amigas? Essa é a Ingrid e essa é a Carla. Beleza, chegou agora? Não, cheguei era meia-noite. Meia-noite. Já beijou? Não, nem quero. Nem quer beijar, tá certo. Tem que tomar uma de leve e sossegado, né? Hoje é. Você vem sempre nas festas aqui na... Sempre. Seu nome? Carla. Carla, tá achando a festa? Tá demais a festa hoje. Você é a Carla e você é a? A Ingrid. A Ingrid. Meninas, aproveite bastante a festa. E a festa põe é bom demais, né? Bom demais. Beleza, TVP na balada com vocês. Valeu. Obrigada. Bem, TVP na balada, eu estou muito bem acompanhado. Do lado a loira, do outro a morena. Galera de Bichuva, eu estou lá da Leleu. Leleu, boa noite. Boa noite. O que você está achando da festa do Brameiro? Nossa, muito boa. Boa. Já tinha vindo aqui na Festa Pan? Já.
Tá certo. Quer mandar um abraço pra alguém? Pro povo da Ibitiúva. Essa é a Leleu, lá de Ibitiúva Morena. Agora eu falo com a loira, que é a Liliane. Liliane, tá gostando da festa? Muito boa, tá perfeita. Frequenta sempre a Festa Pan? Opa, sempre. Agora vamos lá, quer deixar um abraço pra galera de Ibitiúva e da região? Opa, pessoal, galera de Ibitiúva, um abraço pra vocês. Essa foi a Leleu Morena e a Liliane Loira. Obrigado pela presença. Obrigada. TVP na balada, eu estou lá da Jaque. Jaque, tá gostando da festa? Pan, sempre as melhores festas da região. Pitangueira sempre arrasando. DJ sempre arrebentando. DJ Moniz e Borges, John Henrique. Convido todo mundo a estar vindo pra Pan. 100% Pan. Beijo, galera. É isso aí, Festa Pan. Bom demais. Pela balada, continuamos aqui nas entrevistas. Estou lá da MC Eriquinha. Eriquinha, tudo bem? Bem. Fala um pouquinho do seu trabalho, como é que tá aí as festas? Ah, tá 11 shows por mês e tá indo, graças a Deus. Tá certo. Tem algum trabalho novo, música nova? Tem sim, tem um trabalho novo. E com MC Caê, é mais ou menos assim, ó. Eu vou sentando e rebolando, novinha apaixonou. Vou deslizando e tu me olha, te dou todo o meu amor. De quem que é essa letra? É minha e do MC Caê. Lembrando que seu trabalho é funk melody, né? Isso, funk melody, funk ostentação, funk sedução. Essa é a MC Eriquinha, uma simpatia de pessoa. Obrigado pela sua presença, curte a festa. Vamos curtir agora, ó. Pan, é nóis. TV pela balada. Estou lá aqui do MC JB. JB, tudo bem? Oh, tranquilo, e você? Beleza. Fala um pouquinho, tá gostando da festa? Ah, festa da hora, tá top. É desse jeito, sempre assim. Tá certo. Fala um pouquinho do seu trabalho também como MC. Então, graças a Deus estamos aí na luta aí, atrás do progresso, sem atrasar ninguém, fé em Deus, que um dia nós chega lá. É isso aí, esse é o MC. Valeu, é Festa Pan, é nóis, na balada. TVP na balada, nós na festa. Claudinho, meu parceiro. Beleza, amigo François? É isso, hoje é a noite do Brameiro, mas primeiro, antes de falar da noite do Brameiro, da festa do Brameiro, vou falar da sua carreira, como é que tá o CD, o trabalho novo. Ano que vem, galera, música nova, a gente vai estar lançando aí, François 2015, chama a música Coração Apaixonado. A galera vai tá gostando lá em São Paulo, tá sendo em peso, Claudinho. Bom demais. Bom, Coração Apaixonado, agora pra esse final de ano, como é que tá a sua agenda? Rapaz, a gente tá começando mais com divulgação agora, hein? Em rádio, trabalhando mais na região aí. Mas ano que vem a galera tá pegando fogo aí a produção, pessoal. Tá certo. E a música de trabalho qual que é? Coração Apaixonado. Tô fazendo figa também, tá na lista aí. Beleza. E agora vamos falar da festa. Vamos falar da noite dessa festa do Brameiro. Thiago Bento e companhia realizando. O que você tá achando? Rapaz, festa bacana demais, né? Umas festas que vem mudando a região. A galerinha a Pan aí, né? Bacana a festa pra caramba. John Henrique, meus parceiros. Esse é o François, valeu pela presença aí, vai curtir a festa. TVP na balada. TVP na balada, estou lá no Beicinho. Festa Pan bombando, e aí, o que você está achando a noite? Bom, primeiramente eu queria agradecer a TV Pitangueiras por estar presente em mais um evento da Pan. E agradecer a oportunidade também, Claudinho. Em nome da diretoria Pan, a gente queria agradecer primeiramente a Deus. Mais um evento, dedicação. Muita coragem da gente, preocupação, e no final tá dando tudo certo. E também agradecendo a oportunidade, a gente queria agradecer muito a equipe Pan, aos promoters, ao pessoal que tá trabalhando no bar, toda a festa com a gente, ao segurança, e dizer para eles nosso muito obrigado, que sem eles a Pan não seria o sucesso que é hoje. Ele tá sendo chamado lá no camarim. Mas, ô, Vicinho, obrigado pela sua presença. Você realmente é uma pessoa maravilhosa. A gente gosta de falar com você.
e a festa tá bombando, é um sucesso, né? Isso que interessa, a gente que trabalha, eu não vivo de pan, ninguém que comanda pan aqui vive da pan. A gente faz isso porque gosta, e é muito gratificante a gente trabalhar a semana inteira, se dedicando, na correria, e chegar no final de semana, ver o povo se divertindo, todo mundo curtindo, nenhuma briga. Todo mundo, é muito gratificante chegar no final da festa e receber um parabéns de uma pessoa que comprou o convite, de uma pessoa que trabalhou a semana inteira para comprar o convite da festa e vir e dar os parabéns pra gente. É muito gratificante. Eu vou liberar você, que você está sendo chamado lá. Mais uma vez a gente agradece, a TV Pitangueira agradece pela sua confiança, você, o Thiago, e pelo carinho que você tem com a gente também. Eu que agradeço, bom trabalho para vocês, fica à vontade que é a casa de vocês também. Valeu. TV pela balada. Claro, a gente tenta fazer sempre o 100% para oferecer sempre a maior qualidade, sempre as melhores festas. Com muita humildade, e a gente agradece de coração a todos pela presença. Valeu, galera de Pitangueiras, valeu, galera da região. E a partir de agora, eles vêm chegando mais uma vez, recorde de público na Pan. Vem chegando eles, a dupla sucesso com vocês e para vocês, Johnny e Henrique. Avisa todo mundo que a festa vai começar. We'll be right back.
pela balada e continuamos a festa Pão, a noite do Brameiro. Estou ao lado da Aliane, que é de Viradouro. Aliane, que está sendo a festa? Tá muito boa, tá top. Tá certo, é a primeira vez que você vem pra cá? Já vim outras vezes. Tá gostando da casa? Muito. Você vem com a galera aí, meu pessoal tá meio com vergonha de vir aqui, né? Pessoal meio tímido. Quer mandar um abraço pra alguém? Oi? Quer mandar um abraço pra alguém? Um abraço pessoal de Viradouro. Essa é a Aliane lá de Viradouro. Vem curtir a festa Pan. Obrigado pela sua presença. Obrigada eu. Valeu. Conversei com muita gente da região, hein? A região tá vindo a festa Pan. Não, legal, o pessoal da região tá prestigiando legal a gente. E é aquele ditado, a gente trabalha todo dia para oferecer uma balada com custo-benefício legal, para todos ter acesso e curtir aí toda a infraestrutura que a Pan oferece pra galera de Pitangueiras e também da região, né? Com certeza. Bom, chave de ouro. Agora vamos falar dos próximos eventos que vocês vão realizar, hein? Com certeza, chave de ouro, a gente está muito feliz. Esse é o nosso último evento de novembro, no Brameiro. Começamos
dezembro com tudo, a festa Absolute, Open Bar de Absolute, grandes atrações, Danilo e Diego no sertanejo, universitário, DJ Wed, DJ Luke. O bicho vai pegar, dia 6 de dezembro, guarde essa data aqui na Pan, festa Absolute, TV Pitangueira vai estar com a gente, vem pra gente. Thiago, boa festa pra você, mais uma vez, parabéns, a festa é sucesso. Muito obrigado, obrigado a você da TV Pitangueira estar aqui mais uma vez com a gente, é muito importante essa parceria que você está mostrando, o que Pitangueiras tem de melhor aí, que é as nossas festas, junto com os nossos parceiros aí do Fabiano Samuca, muita, isso, a gente não tinha essa oportunidade de mostrar como era, funcionava, né, para Pitangueiras, para a região toda, para o mundo todo hoje com a internet. E é muito gratificante ter vocês aqui fazendo esse trabalho. Obrigado, TV Pitangueiras. Valeu, Claudinho. Vamos aproveitar a festa. Vem com a gente. Essa é a TV pela balada. Valeu, galera. Vamos curtir a festa.